Foi, isso é um case 3. Deixa que depois tu. Então, 120 nós. Isto é do R, pessoal. Parabéns. Parabéns. Olha, aquilo não está na água, meu. Perdão. Não é ele. Sou o Carvalho. Ele está à nossa esquerda. Deve estar a luz aqui para o lado da asa. Ah, ok, Roger. Está às nossas 10 horas. Tens de fazer o círculo mais apertado, a gente sobe muito, não deixas de o ver. Seu porta. Smooth and by the number, 700 pés de altura. A cidade está boa. Estou a ver a janela. Estou a ver o flawless, mas... Eu não sei despertar isto, acho que é para estar demasiado baixo. 110 Tomcat Ball, 6.5. Tá bom? Ela tá junto ao. Oh, lindo, pá! Fecha as asas, levanta o gancho. E é. Fecha as asas, levanta o gancho. Lindo.